USB, aqui, propriedades. Testando 1, 2, 3, testando. Bem-vindo ao chat. Bora lá então. Aí. Bora lá, bora lá, bora lá. Um minutinho. Peraí.
Pronto, estamos com controle. Ah. Collab info. Box. Ah. Só os anunciozinhos de boa. Negócio aqui, supply. Tem que pagar? Nunca. Vamos lá. Armada aqui, o que que tem? Vamos dar uma contribuiçãozinha aqui. Beleza.
mal primeiro. Take no more than 5 debuffs. Uma vez, beleza. Essas aqui são as melhorzinhas que eu tenho. Opa, tem a professorinha aqui também. É biológica. Deixa eu ver. Deixa aqui. Ainda não, acho que é dia 22 que sai. Segscola! Segscola. Dia 22. Já saiu um item de graça pra poder pegar lá pra a contagem regressiva da collab lá. Foi, rapaz. Aqui, Sig Scholar, aqui, ó. Onde é que foi que eu vi bônus aqui, ó? Foi que eu vi aqui. Meio box. Não. Acho que é aqui, News. Cola bem, vou ó. Dia 22 aqui, ó. Dia 22. Ó, aí, ó. Coming soon. Landing soon. Alô? Ah,
Ah, eu tenho que fazer também as diárias aqui, peraí. Ah, no Friday eu já fiz já. Fazer esse aqui, terminar esse aqui, que eu não tenho nível ainda. Material event. Yeah.
isso aqui. Não. Essa parte aqui também ainda não fez. Surgiu as 38. まだです。つまり、そうだ、学園長、一つ質問があるんだけど、前にニュースで ME… ああ、確かに、ちょっと待って。まあ、機密事項ではある。ライデン・ユーマが ME 社を率いていたから。今回の事故。わかるよ。絶対メイクの人に近づいて。はい。Fazer uma escapada, não dá. Vamos lá, mas... Yes!
ングニールファイヤー。妨害だ。Eu tenho que dar uma
see out the tune. Opa, carai! Posso tomar mais que 25 hits, tá?
Opa, tava resolvendo os trem, agora voltei. Bati 2 inimigos, 5 segundos. Ixa! Level 39, velho. Umas coisas aqui antes pra fazer. Aqui, nessa aqui. Yahoo! そういえば、委員長さん、深さんは、でも、私が覚えて、もういいわよ、全ロクターフッカフッカSalve, Gui Paiva! Vi agora a sua mensagem aí, cara. Não apareceu aqui no meu outro chat, não. E nem do bot apareceu, hein. O chat carrega, mas não carrega nem as mensagens antigas. Né, Brônia-chan, hoje o Himeko é um pouco nervoso. Não? ライジング出身。
承知した。ただ、移動開始。戦いがいのある相手じゃ、危険は常に予期せぬか。使命は果たしたぞ、艦長。Agora que eu tô vendo, o chat não tá aparecendo não, né? Deixa eu botar aqui. Agora foi. もしかしてネゲント？そうね。ダメだよ姫子。病気？あ、そうね。私が甘かったわ。眠い。Aqui é não cair mais que duas vezes, não morrer, não tomar mais de dois minutos. ここです。開始。É o outro, vai.Peraí, gente, só um minuto aqui, só um minuto, só um minuto, só um minuto, só um minuto.